Kompanjia Global Industries se investe i e setor importante RUA i Timor-Leste. Presidente da empresa Global Industries, Michael Francis Atoli Hirakne, foi no encontro com o primeiro-ministro Taro Matanruak e a residência do primeiro-ministro Farol Dili semana nem. Michael Francis Ateten, hoje em dia sobre o primeiro-ministro Taro Matanruak, ato informa com o plano de investimento mais Timor-Leste. Further on to that, to 100,000 new jobs. Em qualquer altura, a necessidade oferece dunia, o governo timorense oferece dunia, a companhia bele... Bela operação, bela, oímos bem, de maneira de qualidade, lá, oímos que era lógico lá. Mas te achei a ruca, sassan, mãe, sassan, ser nenhum outro, depois na por bela começa a ru, a lá o serviço. Mas a gente de fulantolo nelara, por causa, sassan, plano começa na. Mas amamos a meia meeting da, o senhor da, PM nini oficial da, neve, amamos a cliente também. De projeto nininha planos. Sorte boa, amanhã está o primeiro-ministro. E am tenta tina hirana nelara. Tenta tina hirana nelara, só agora não vê. Dá lá nessa moço, não é? Mas qual é o conselho do qual é o primeiro-ministro? Mas se for serviço, que tem mal, principalmente jovens cidades, e a Timor-Leste. Countries. So this is going to come from Timor. Companhia Global Industries se investe na área de agricultura, hanes ancuda modo, hakiak manu, lok industria produz roupa, industria cerveza, se lokemos fábrica roupa pescas, noro segurança polícia marítima nian. Companhia Global Industries, husi Brisbane, Australia, planeia se loke setor importante rua e a área de agricultura no industria e Timor-Leste, no se emprega Timor-Leste, ringrua nulu resinghitu. Equipo cobertura, GMN.